Olá pessoal, tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Bom gente, se você está chegando aqui nesse canal, seja muito bem-vindas, meninas e meninos. Se não se inscreveu, já vai se inscrevendo, porque aqui você vai receber dois vídeos todos os dias aí na sua casa, dicas em geral de beleza. Já deixa o seu gostei para me saber que você gosta de dicas como essa. Compartilhe esse vídeo. Se você gostar muito da florzinha aqui, vai me seguir lá no meu Instagram, porque eu vou ficar muito feliz com a sua presença. Gente, antes de tudo, eu quero deixar para vocês no link da descrição desse vídeo um sérum facial de beleza que vai suprir tudo que você precisa na sua pele. Você que quer clarear as manchas, eliminar rugas, eliminar flacidez da sua pele. Você que quer deixar a sua pele como uma pele de seda. Então, olha, segue a florzinha e usa esse produto. Eu vou deixar no link da descrição pra vocês. É um sérum facial de beleza da marca Dolsky. Então é só você ir lá e clicar nesse link que lá tem todas as informações que você precisa, tá bom? Agora vamos lá a mais uma dica de beleza. Bom, gente, vocês aí me pediram muito um anti-ruga, um produtinho potente para a pele. Independente da idade, você vai poder usar essa misturinha. Essa mistura, gente, ela é muito boa, porque ela é um ótimo hidratante para a pele, ela vai recuperar a sua pele. Você que está sofrendo de muitas manchas, manchas de espinhas, mancha de melasma, sabe? Você que ficou muito exposta ao sol, gente, esse produto é fantástico, essa misturinha é fantástica para qualquer tipo de problema na sua pele. Rugas, flacidez, manchas, manchas de espinha, espinhas na sua pele, vai ajudar a regenerar sua pele com apenas dois produtinhos, que eu tenho certeza que você precisa disso para você ter uma pele fantástica e uma pele de porcelana como a das asiáticas que vocês tanto desejam. Quer essa dica? Então, ó, deixa o seu gostei e agora vamos lá ao passo a passo. Amores, eu escolhi o óleo de abacate porque o óleo de abacate, ele combate os problemas da nossa pele. Ele é muito rico em vitaminas A, a vitamina C e a vitamina E. Contém ácido fólico, previne o envelhecimento precoce da nossa pele, tem ação, efeito, absorção dos raios UV da nossa pele, pode ser usado no tratamento de dermatite, inflamações, queimadura, acne e acelera a cicatrização da nossa pele. Por esse motivo que eu escolhi ele, porque ele já contém a vitamina A, que vem aí do nosso retinol. Esse óleo aqui, ele é maravilhoso para o cuidado da nossa pele, por isso que eu escolhi esse daqui. Você encontra com muita facilidade em lojas de produtos naturais. Você pode até usar aquele azeite de abacate, do óleo de abacate. Gente, se você encontrar, é muito difícil achar, mas dependendo aí do supermercado que você encontrar, pode ser esse também, tá? Aquele azeite de abacate também será muito bem-vindo e ele é maravilhoso também para a pele, tá? E aí, se você não encontrar, você pode procurar aí na loja de produtos naturais. A manteiga de cacau, vocês sabem que ela é um ótimo hidratante e recupera a nossa pele, né? Então, vamos fazer, gente. Ó, você vai precisar aqui de um vidrinho. A quantidade, você vai fazer a quantidade que você deseja para cuidar da sua pele. Ó, eu peguei meia colher e já essa meia colher aqui, gente, já vai dar uma quantidade boa, tá? Se você não tiver a manteiga de cacau, você pode comprar aí um creme nível e fazer a misturinha também. A quantidade é uma colher de café do óleo de abacate para essa quantidade pequena. Se você fizer uma quantidade maior, você vai aumentando a dosagem do óleo de abacate. Ó, eu vou colocar aqui essa quantidade aqui, ó. Tá vendo? Aí é muito simples, é só você misturar os dois ingredientes, o óleo de abacate juntamente com o creme aqui, que é o hidratante de manteiga de cacau, gente. Olha só a quantidade. Não é muita, mas é uma quantidade que eu tenho certeza que dá pra você usar aí na sua pele. Se você for usar só no rosto, pelo menos por uma semana. Aí você vai fazendo. E se você quiser dobrar a quantidade, você pode fazer também. Mas use só essa quantidade aqui pra você fazer um teste na sua pele, ver como que ela está, como que tá recebendo, né? Se você tá gostando. E aí, se você gostar, você faz uma quantidade maior. Ó, você vai hidratar.
Você pode aplicar em qualquer região do seu corpo, para estar hidratando, nos seus pés, enfim, gente, aonde você quiser. Olha só o brilho que dá, ó, tá vendo? Olha só, que maravilha, tá vendo? Ó. Pronto. E aí, meus amores, viram aí a dica como é simples fazer? Pois é, né? Com apenas dois ingredientes, você vai conseguir fazer aí o seu próprio retinol que vai recuperar a sua pele. E aí, meu amor, se joga e use todos os dias. Você pode usar esse retinol tanto na parte da manhã quanto na parte da noite, o horário que você quiser. E se você quiser passar em todo o seu corpo também para recuperar a sua pele do corpo, você também pode estar utilizando. Gente, é fantástico essa dica. Olha, eu quero saber de você aí, gostou dessa dica com apenas dois ingredientes? Então deixa aqui para mim nos comentários o que você quer. Se você quer mais uma dica como essa, sabe por quê? Porque a Florzinha aqui já testou. Tem várias dicas que eu posso compartilhar com vocês também, tá? Assim como essa. Agora eu vou finalizar esse vídeo. Eu espero muito que vocês tenham gostado dessa dica. Se você gostou, não esquece do gostei. Muito obrigada pela sua presença. Fiquem todas com Deus, meninas e meninos. E até a próxima dica.